O emprego tão esperado, a volta eu tinha conseguido. Numa empresa de transporte, sua vaga tava garantida. Tanto tempo desempregado, a situação tava tão difícil. Felicidade transbordava por essa benção ter recebido. Primeiro dia de serviço, deixou tudo preparado. E pra poder ir pro trabalho, tinha que ser com seu carro. Mas o carro não pegava, deu problema e não ligou. Pra ir pro serviço a pé, ele então se preparou. Às 8 em ponto ele tinha que estar na caça de uma cliente. Saiu de madrugada, 32 km tinha pela frente. 4 horas da manhã, saiu de casa, só tomou um café. Pra não chegar atrasado, pegou a estrada a pé. Uma viatura da polícia passou e pra ele perguntou: pra onde que ele tava indo? Ofegante, ele falou: tô indo pro meu trabalho, respondeu para os PMs. E ofereceram uma carona pra ele até a casa da cliente. A mulher, quando viu o rapaz, ficou admirada com a pontualidade, seu esforço e dedicação e com a sua responsabilidade. Enquanto ele desmontava os móveis, lhe contou sua história de vida e da sua luta pra sustentar a sua família. A mulher postou na internet, sua história repercutiu, chegando ao dono da empresa, que a postagem também viu. A dedicação do rapaz com a empresa lhe impressionou. De outra cidade, empresário, pra conhecê-lo, então viajou. Quando chegou, reuniu seus funcionários, preparando uma surpresa. Pro Walter, Deus, parabéns, é gente assim que eu quero na empresa. Em retribuição pelo seu compromisso e esforço que me comoveu, toma a chave desse carro, trouxe pra você, pois agora ele é seu.